meus amigos caiaqueiros, mais uma vez, caiaque é vida aqui no Quebra Coco Ecoturismo. Tá aí os caiacão aí, ó. Aí, ó. Aqui o caiaque é vida agora invadiu mesmo o Quebra Coco Ecoturismo. Daqui um pouco eu vou mostrar a turma pra vocês. Aí que legal. Caiaque aqui agora é mato. Pessoal, nós tudo aqui arrumando a carga, tá vendo? Nós pelejando. Aí as duas crianças aqui brincando, entendeu? Aí, ó. Olha lá, ó. Agora pronto, vai ficar o dia inteiro aqui. Não vai querer nem caiacar mais, ó. Ô, meu pai. Pessoal, aqui ó, onde a gente tá, tem uma casa aqui no meio do nada. No meio do nada, tem mais estranho do mundo. E já vi falar muito dessa casa aqui, né? Eles comentar sobre essa casa. Agora o Nessi pegou meu filho e foi lá. Ai, meu pai. Olha lá que tem esquisito. Deixa eu ver se eu consigo filmar esse. Lá é a casa. Olha lá, já tá lá debaixo da árvore. Olha lá, ó. Marco Túlio Nessi. É louco. Eu não sei, é que essa questão de acreditar ou não acreditar em sobração. É melhor evitar a fadiga, né? Você tá doido. E o bobão do meu filho foi seguindo lá nesse. Vai ser bobo pra lá. Aí eu falei que a casa era mal assombrada. Ele chamou o Marco Tufo e falou assim: eu vou lá ver esse trem. Aí, vai, tá lá. É pra ter certeza. As crianças vão entrar lá mesmo. Sai fora. Aqui, ó, o Zé Carlos conta que aqui tem uma lenda aqui, antiga. No final desse bico aqui, ó, esse bico vai longe, longe mesmo. Vai, pega o caiaque, vai fazendo as curvas aqui e vai chegando lá. Lá no final dele tem um corvo, deságua dentro desse bico aqui. Diz que quem vai lá não volta. Diz que a maioria do povo que já foi lá não voltou. Aí a questão é a seguinte, não é que eu acredito ou deixo de acreditar. Negócio que é melhor evitar, ué. Pra quê, né? Pra evitar. A gente tá ali, ó, tentando ali, ó. Olha lá, esse bico lá no final dele, lá, ó. A Nádia tá lá onde a Nádia tá, ó. E aqui tá os caiacão.
Olha lá, eles estão lá até agora. Agora não sei se eles entraram na casa. Querido. Anem. Eles chegaram aí, ó. Chegaram aí, ó. Parece que eles estão com a cara meio assim, assustada. O que aconteceu lá, gente? Rapaz, pergunta pra ele aí, ué. Tinha uma loira lá. Uma loirona. Sei. Gelada. Sei. Ê, petitinho, vai na onda do Nessinho que você se lasca, viu? Tenente tá aqui no churrasco. Olha aí que tem mais bom. Nó, aí no. Sim. Uma rank pra, né? Pra tirar o sal. Deixa eu ver se tá gelado. Mais ou menos, tá? Obrigado. E a turma tá aqui, só na... Agora que eu tô vendo, ó. Curtindo a noite. Josia já veio vestida de Heineken já. E mais uma vez na água. Caiaque é vida invadindo a região de quebra-coco ecoturismo. Olha que maravilha. Amanhecer. Ó, o tenente achou o cardume ali no sonar ali, vamos tentar ver o que que é esse cardume. Incrível que pareça, daí mais estranho, nós estamos no meio da represa, lugar raso, né? Bem raso mesmo, tanto a informação que tivemos que aqui nesse lugar raso, no meio da represa, que é bom para pegar os tucunaré, bem, olha. Então vamos tentar, né? Vamos tentar. Olha o pititinho lá atrás, lá, ó. Por isso que ele falou assim. Ah, hoje é o gourmet, hoje é o Zé Carlos, olha lá, ó. Aguenta na parrilha hoje, pessoal. Vixe, o trem aqui tá é feio, ó. Rapaz do céu, o fogo aqui tá forte. Vamos ver aqui. Ó, trem. Tá aqui, ó, nessa vida difícil aqui, complicadíssima, né? Mas tá bom, a gente vai tolerando, vai, credo aí. Você tá doido aí? Dá pra sapecar porco aqui, ué. Você tá aqui, eu e meu filho aqui. E realmente é o casal. E os ovos, achei os ovos deles aqui, olha, é muito, muito, muito um ninho deles aqui. Não, nem sei se fala é assim. Queria até pesquisar mais sobre isso. É, mas eu vou tentar filmar ali para vocês. Pra vocês verem que interessante. Então, assim, é um casal. Oi, agora tá escutando. Né? Vou baixar o rádio aqui. É um casal vigiando o seu ninho ali. Mas ontem, tem os dois casal, mas ontem tinha, além do casal, tinha mais quatro com eles. Eu penso que tava querendo comer os daninhada lá, né? Mas hoje só tá os dois aqui, só o casal. Os outros não estão aqui. Ou pelo menos ainda não vimos eles. Então vou passar ali em cima agora para filmar para vocês o ninho. Quem tem curiosidade de saber, vai ver como que é o ninho aí desses tucunaré. Não sei nem se fala ninho também. Mas é onde eles põem os ovos, né? Vou mostrar para vocês. Esse dá para vocês verem aqui, ó. Deixa eu ver aqui onde que tá. Cadê? Ah, tá aqui. Vou passar em cima para vocês verem.
Será que dá conta mesmo? Esse casal, será que dá conta de mexer com isso? Vamos ver? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Minha mãe que mexeu com isso, rapaz. Apesar que o Nessi é goiano, né? A gente tem que dar um respeito maior pra ele. Eu sou mineiro, hein? Mamãe que mexia. E eu sou mineiro. Olha lá. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Oh, meu Deus. Ó. Aí sim. Eu panhei e agora estão arrumando. Ô, meus amigos caiaqueiros, ó. Nos deram uma missão agora. Acabou o nosso mantimento, nós vamos ter que ir na fazenda lá do outro lado buscar um frango. Ó, a galera já tá lá, ó. Vamos lá, né? Vamos lá buscar esse frango pra dar pra janta. Como é que é? Como é que é a expedição? O quê? Busca o frango. Expedição. Resgate do frango. Resgate do frango. Então vamos lá, vamos resgatar esse frango pra ter uma janta. Bora! Ih, tá ventando, hein? Meu pai do céu. Base, grupo de incursão, um grupo de incursão, iniciado a operação, resgate ao frango, câmbio. Entendido, câmbio. É, eu vou te falar, o trem é longe, hein? Sol, olha lá, o jeito que já tá o sol, ó. E a gente ainda não chegou, estamos quase chegando, mas não chegamos ainda. Pra poder enrolar pra vir embora, né? Não chegar lá de noite. E pior que ninguém trouxe lanterna, ninguém trouxe nada, pensou que era mais perto, né? Porque o guia não sabe onde que é. O guia tá perdido. Nós estamos seguindo o guia. Meu Deus. Ó, o guia é aquele ali, ó. Só que ele não sabe onde que é, não. Meu Deus, acho que nós vai voltar de noite mesmo. Não tem jeito, não. É impossível chegar lá antes de escurecer. Já é 18 horas e 31 minutos. Nós tá lascado, viu? E o pior é que tá sem lua. Mas vai fazer o quê? Agora não tem outro jeito, né? Pegar esse frango aqui, tentar subir lá, pegar esse frango, né? E ir embora correndo. E pessoal, é aqui, ó. Bom, ele acha que é aqui, né? Vamos subir lá na fazenda lá pra ver se acha esse bendito frango. Passamos. Vamos rezar que não tem nenhum boi brabo. E aí você vai ver passar aqui a cerca rápido. Faz uma escuta. Ó. Olha lá o frango lá, ó. Frango capturado. Quem você chamou? A base, não escuta? Tenente, frango na mão aí, tenente. Frango na mão, frango resgatado, missão cumprida. Tá, vamos embora agora voltar então. Beleza então, estamos aguardando. Estamos. Bora, vamos lá. Voltar para as naves. A gente seguir. Amanhã chega lá. Olha aquela luz lá, ó. Vamos sair da beira aqui. Só a noite tá caindo mesmo, ó. Tá caindo, já tá. E isso não tem uma lanterna, viu? Nem uma lanterna. A gente pensou que era rápido, né? O nosso guia que tá ali, ó, falou que é bem pertinho, senhor. Não, é pertinho. Aí já vai lá, volta e ainda dá tempo de dar uma pescada ainda. Aí tá vindo. É. Agora além de ter tá mais escuro, tempo fechando pra chuva. Olha lá a turma lá, ó. Olha lá a turma. Vambora, tem uma luz lá na frente, lá nós estamos seguindo essa luz. Não é o do rancho que a gente tá, mas é próximo. Olha o escurão, não dá pra ver quase nada, né? Tá bom, vamos lá. Tá tranquilo, ó. O tenente tá. Deixa eu virar aqui que eu. Virando pra ver nada. O tenente tá com o sonar ali, né?
GPS, aí ele dá pra saber onde a gente tá seguindo. Então mesmo tendo iluminação, dá pra a gente seguir a rota que a gente veio. Vou mostrar isso aí pra vocês. E aí, galera? Aí, pessoal, avistamos as luzes do rancho. Essa daí, ó. Lado esquerdo, né? Lado esquerdo. É só seguir. Só seguir. Não tem uma andadinha boa, mas tá tão longe. Foi verde localizado. Então vamos ver. Vamos. Pronto aí, ó. Quem disse que não tem farol? Esse aqui te perguntou a próxima etapa. Avistou a tropa aí? Avistaram a tropa? Já, já vimos as luzinhas de vocês. Ó, essa lá, menino. Ó. Agora tá chegando, pessoal. Ai, ai. Que besta. Agora sim. Qual a senha de aproximação da base? Bip de emplumado saltitante. Tá bom, vou repetir, não entendi. Chegamos na base, tudo bem, né? Agora com bip de emplumado saltitante. Que deu um trabalho desgramado. Agora vamos ver se essas mulheres vão fazer esse trem. Agora, é impossível. É aí, ó. Do frango. E Chico esperando. Estamos aqui na base. Nossa. É. Agora o bichinho está ali. Vamos fazer esse frango. E tem que ser no fogão de lenha, hein? Tem que ser no fogão de lenha. Ah, depois de muito custo, agora saiu, ó. Ó, a galinha aí, ó. Aqui no fogão de lenha, ó. Aí sim, hein? Sim.